Vem cá, porque a gente vai para um momento gostoso, gente. É o momento de receita. E a gente hoje vai aprender o doce mais querido da padaria. Você sabe qual é? Ó, é famoso. Você vai aprender para fazer e vender, inclusive. Eu tô falando da Carolina recheada. E a gente conhece mais essa delícia agora. Confira o VT que a produção preparou. Nada como dar um pulo na padaria perto de casa e ver uma infinidade de gostosuras. E sabe aquela Carolina maravilhosa que dá água na boca? Só de pensar? Você pode prepará-la aí na sua casa ou então já começar o seu próprio negócio. Porque é sucesso na certa. As Carolinas são tipo mini bombas que podem ser recheadas com chocolate, doce de leite ou cremes. Mas o melhor é que essa massa é muito versátil e podemos usar a criatividade e fazer o sabor que desejarmos. Então chega de papo e partiu receita! Partiu receita, gente! Ó, a gente vai aprender essa Carolina que tá a coisa mais linda. Deixa eu pedir pro Abdi de mostrar ali. Ela tá com uma apresentação escandalosa de maravilha, gente. Olha, a gente vai aprender com a chefe Angel Prado. Olá. Olha que anjo que veio hoje ensinar essa gostosura pra gente. Seja bem-vinda, é a primeira vez no programa. É a primeira vez. Obrigada por abrir esse espaço pra mim. É um prazer estar aqui com vocês. Prazer é nosso, viu, Angel? Obrigada mesmo, porque eu sei que você, na sua produção, no seu corre-corre do dia a dia, parou tudo e veio aqui compartilhar essa receita que você vende pra que as pessoas possam aprender também esse novo ofício. Hoje eu vou ensinar todo o passo a passo dessa receita incrível e deliciosa. Então segura aí, vamos começar. A gente vai aprender a fazer o que primeiro? Nós vamos preparar a massa, tem a base dela, é uma base bem simples, depois a gente transferir para a batedeira. E o ponto é o coringa da brincadeira toda. Se você pode estar fazendo em qualquer outro lugar, aprender o ponto, você faz qualquer tipo de Carolina, bomba. Olha que joia, então vamos lá. Vamos lá? De olho na receita aqui, pode começar, Angel. Vamos começar? Então aqui eu vou colocar, acho que tá com... Você quer que eu fale aqui a quantidade? Isso, então favor. Vamos começar com leite, meia xícara de leite. Meia xícara de água. 3 colheres de sopa de manteiga. Já deixei a minha derretida pra adiantar, tá? Tá. 1 colher de chá de açúcar. E 1 colherinha de sal. Isso, a gente vai parar aqui. Vai parar por aqui, porque esse preparo eu vou aumentar aqui a potência. Opa. Deu certo? Você quer mais forte? Vai, eu quero. Pronto, obrigada. Então aqui ele vai aquecer um pouquinho, meu leite já tava morninho pra poder adiantar. Tá. Certo? Desse processo aqui, se você tá fazendo na sua casa, a manteiga ainda tá inteira, até a manteiga derreter. Tá. Derreteu, ficou tudo líquido bonitinho, você vem com a farinha, tá? Aqui acho que eu coloquei... 1 copo americano de farinha de trigo, né? Isso, 1 copo americano, isso mesmo. Copo aqui... americano, gente, é aquele copo de requeijão, vocês sabem, né? Que tem 200 ml, não é isso? Isso. E essa massa, ela fica furadinha no meio? Ela vai ficar furadinha. Olha aqui, ó, eu tenho uma pronta pra você. Pode pegar aqui, Cláudia, pra você ver. Você faz fazer um furinho nela no meio. Uhum. E aí, desse furinho aqui, é onde a gente vai rechear. Aqui, ó, tá vendo? Aqui. Ela é bem oquinha por dentro. Isso. Joia. Então, daqui... Vou provar essa massa pura. Cláudia, já provou isso recheado de forma salgada? Você não precisa fazer ela só doce. Você pode fazer ela salgada. Ela é bem neutra. Isso, ela é neutra e você pode rechear com o que você tiver. Já tô imaginando, vai ficar maravilhoso mesmo. Show. Então, ó, daqui vai virando uma massinha. E aí eu vou transferir pra batedeira. A batedeira é importante que ela esteja com a espátula gancho. Tá, deixa eu mostrar pra vocês, que é essa aqui. Isso, essa daí é importante, porque se a gente usar aquela que a gente tá acostumada a fazer bolo em casa, vai incorporar ar. Tá. E eu não posso incorporar ar nesse processo, tá? Tá. Aqui, então tem que ter uma batedeira planetária, né? Uma planetária. Porque as outras comuns não têm esse batedor isso. Gancho. Então, ó, daqui, ó, já tá virando uma pelota, ó. Uhum. É. Quem não tiver batedeira consegue fazer na mão, não? Consegue, vai ter um pouquinho de muque ali, mas consegue. Tá. Tá?
Então aqui, ó, já tá virando uma pelota, ó. Tá vendo? Na hora que eu coloquei, tava tudo bem líquido, né? Uhum. Isso que eu pedi até pra você aumentar pra mim, ó. E é rapidinho aqui. Tá. Gente, ó, estamos aprendendo a fazer a Carolina, que é a queridinha, o doce queridinho da padaria. Mas eu quero te lembrar que se de repente você tá precisando fugir do doce, fugir da farinha, que hoje começa o Segundo Eu Começo e a gente começa com aula low carb, ou seja, aprender um novo estilo de se alimentar. Ó, aqui, Cláudia, dá uma olhada, já virou uma pelota. Olá. E solta tudo, bonitinho. Solta tudo. Chegou nesse processo que tá tudo soltando, tá tudo homogeneizado, eu vou transferir assim, quente tudo aí pra minha batedeira. Tá. A intenção de ir pra batedeira é porque você vai agregar mais, mais ingredientes. Isso, eu vou acrescentar agora os ovos. Tá. Tá? Os ovos, eu não vou colocar assim, aqui na receita eu peço 4 ovos. Uhum. Mas se o ovo daí da sua região tá aquele ovo muito grande, vai colocando aos poucos até atingir o ponto. Tá. Obrigada. Então aqui eu vou começar a bater. Pra esfriar. Dou a primeira pausa e já vou acrescentando os ovos. Só vou tirar aqui das laterais, tá? Aqui os ovos eu coloco já, dou aquela misturinha pra misturar clara e gema. Uhum. Pauso de novo, retiro tudo da lateral e agora eu vou colocar ela bem acelerada. Tá. Eu tô aqui encantada olhando esses seus doces que você trouxe, esse bolo que você trouxe. Isso é um bolo? Isso é um bolo e eu só decorei com Carolina. Então a Carolina não é só pra aquele preparo gostoso, chamar as crianças e tomar, né, um cafezinho da tarde. Não, você pode complementar o seu bolo. Você viu ali na frente também a tortinha? É a mesma massa. Só que eu recheei ela com um creme branco e decorei com morango. Olha lá, mesma massa com creme branco e morango. Linda também. Aqui a gente tem a bomba. Ah, é bomba de chocolate, massa. Mesma massa. Tá vendo? Dá pra fazer em várias apresentações. Que joia. E dá pra fazer até menorzinha, se você quiser vender menor pra festa, também dá, né? Dá, dá pra fazer maior. Maiorzona também. Pro lanche. E lembrando, dá pra fazer salgada. Tá. E se fizer a salgada, dá pra rechear com um monte de coisa boa, né? Dá pra fazer com salpicão dentro, fica uma delícia. Eu acho que se fizer com salpicão, tem que trazer pra gente provar. Ó. Né? Pra ser justo. Boa, Andy, é verdade. Já que ela ensinou a massa, você faz com salpicão e traz aqui. Mais um pouquinho, já vou mostrar o ponto gancho pra você. Aqui é no toque. Tá. Então eu vou pegar aqui um pouquinho, vou pegar. E ó, eu vou erguer. Tá vendo que ela tá caindo assim bonitinha? Uhum. Fazendo ali como um ganchinho, ó. Sim. Esse é o ponto esse gancho. É o ponto. É, e eu não coloquei todos os ovos. Tá. Tá? Por isso então, que você vai pondo aos pouquinhos. Isso. Pra ir sentindo o ponto. Isso, porque se o ovo é muito grande, ele pode passar. Uhum. E aí você fala, ah, passou. Posso colocar, então, agora o preparo? Vou pegar aqui embaixo a assadeira. Posso colocar farinha? Não. Se você não cozinhou ela ali, junto com o açúcar, o sal, o leite, né, e a água, não vai ter o mesmo. Então, o ideal é você realmente fazendo aos pouquinhos e colocando o ovo devagarinho. Isso. Tá, então vou repetir a receita aqui pra quem tá anotando, quem não anotou ainda, meia xícara de leite, meia de água. Agora, 3 colheres de sopa de manteiga, ela já usou derretidinha. Isso. 3 colheres de sopa de manteiga. Isso. 1 colher de chá de açúcar. Isso. E 1 colher de chá de sal. Isso, tudo isso na panela. Na panela. Na primeira etapa. Fez aquela parte lá e tararã, aí vai acrescentar farinha. Isso. 1 copo americano de farinha de trigo.
Até ficar homogêneo e desgrudar tudo. Isso, uma pelotona. Aí ficou uma pelotona, batedeira. Batedeira, espátula, gancho. Aí já deixa separado 4 ovos ou vai aos pouquinhos, mas você vai botando aos poucos esses ovos. Isso. Até chegar no ponto que a Angela explicou pra ponto gente. Ponto gancho. Ponto gancho. Ai, que linda. Agora aqui, se você quer a Carolina, você vai só fazer a pitangona, né? Ó. Uhum. Agora, se você quer a bomba, você vai fazer ela compridona. Vou fazer mais uma. Tá. Ó, foi mais bonita. Uhum. Pronto. Então, assim, o ideal é, se você faz ela compridinha, assa só compridinha. Agora, se você vai fazer tudo de bolinha, assa tudo de bolinha. Não mistura, que nem tô fazendo aqui. Aqui eu só fiz pra mostrar, tá? Uhum. Então é isso, você vai fazer pitangas, dá uma distância entre ela, porque ela vai crescer. Ela vai crescer tanto pros lados quanto pras laterais, tá? Pra cima como pras laterais. Bom, aqui, 180 graus no forno. Vai crescer, vai ficar bonitona. E é rápido, tem que ficar de olho? Até ela ficar douradinha. Mais ou menos essas. O quê? Uns 20? 30 minutos. 30 minutos. Depende do tamanho, né? Tá. Até ficar assim, douradinha, bonitinha. Uhum. Aí tá na hora de rechear. Aí recheia. Isso. A melhor parte, né? Eu acho. Aqui pra rechear. Adoro um recheio, gente. Aqui eu vou usar doce de leite. Que é o tradicional, né? Que é o que eu mais gosto. Então, ó, ela já faz o buraquinho, já vou recheando. Agora, eu tô vendo que já tem um chocolate derretidinho aí, né? Você Isso. usa que chocolate? Aqui eu tô usando cobertura fracionada. Tá. Pra não ter que fazer o processo de temperagem. Uhum. Acaba sendo mais rápido, né? Pra esse pequeno detalhe. Tá. Carolina também, gente, é uma boa até pra Páscoa, hein? Que tá chegando. Aí você pode fazer uma caixinha bonita, você que faz artesanato, coloca umas carolinas dentro, né? Bem legal mesmo. Bem legal. Dá pra vender. E sai do tradicional. Sim, sai do tradicional, atinge vários públicos, né? Uhum. Então daqui, ó, já tá derretido também, bonitinho. Você pode fazer depois uma brincadeira com chocolate branco em cima, como eu fiz aqui, tá na apresentação ali. Mas se você colocou só no chocolate, mergulhou e colocou o confeito, tá pronto. Tá vendo só? Qualquer dúvida, você vai entrar em contato com a chefe Angel Prado. Isso. E o mais legal, vai aprender mais com ela. Tá? E se você quiser encomendar com ela, vai encomendar com ela também. Enfim, cola na Angel que você vai se dar bem. Ah, você falou em Páscoa. Eu tô com curso de Páscoa também. Olha lá, liberado, vai fazer hein? Esse curso, gente. Curso de Páscoa tem tudo. Ovos, tem. Bombons. Temperagem, recheios práticos. Ó, que joia. Então vai fazer o curso de Páscoa com a Chef Angel Prado. Chef Angel Prado. Ela tá no WhatsApp 11 981766305. 11 981766305. E sabe o que eu faço agora, Angel? Ah. Eu experimento. Ai, que parte ruim. Qual que eu vou comer? Ai, olha, eu aconselho a que nós trouxemos mesmo pra... Cadê? Qual que é? Qual que é? Qual que essa é? Essa aqui da frente, maravilhosa. Essa aqui? Essa daí. Olha que coisa mais linda. Deixa eu pegar. Posso pegar? À vontade, toda sua. Olha que linda. Dá até dó, né, gente? Olha isso. Que delícia! Essa tá recheada com chocolate. Ah, eu vou comer com a mão, tá? Não vou comer de garfinho, não. Maravilhosa. Não é? Opa! Pode fazer. Massa boa. Fácil de fazer. Não requer nem prática nem habilidade, você tira de letra, né, Angel? Pois é. Você tá de parabéns, tem mais viu? Aqui, mais 4 recheada. Muito obrigada. Eu que agradeço. Deus te abençoe. Leva mais um beijo pro seu pai. Mando. E volta logo. Volto. Não demora, obrigada, tá bom? Deus te abençoe. Foi um prazer. Tchau, tchau. Igualmente. Tchau, até.